Come close, listen to the story. Como é que eu vi? Parece um paroma, Rir. Quem? Tu. Quem diz é quem é? Diz para ti ver o que é da terra. Olha para aquele braço. É? Olha lá. Sei que sou um cubo de gelo. Não sei se serás capaz de derreter o meu gelo. Por isso, para que ficas em mim. Espero que sejas o meu Ken. E tenhamos muitas Barbiezinhas. Pode beijar a noiva. Eu já percebi que não queres que tenha... Que eu dou uma cama aqui. Não já é percebi, isso. Já percebi. É tipo... Não vai acontecer alguma coisa. Então vamos assim. Tu dormes na minha cama e eu durmo no chão. No quarto. Não. Queres beber comida e vamos na cama. Mas assim, dá para ficar eu aqui e tu ali. Na cama temos que ficar de coisa. O único verbo agora que vai se enquadrar contigo é falar. Falar só? Só. Falo, falo. Vamos então ligar ao confessionário para falar com o Cláudio e com a Jéssica. Vamos lá ver se eles se emburram mais um bocadinho do que o Nuno e Vanessa. Vamos lá. Olá! Estou a brincar aqui hoje. Às coelhinhas? O quê? Não percebi. Estou a brincar? Não, não. Então, casaram-se. Parabéns! Obrigado. Foi bom! Como é que estão os pombinhos? Estamos bem, Teresa. É que vocês andaram a arrastar a asa um ao outro e a voz decidiu pôr-lhes a anilha. A anilha que é a aliança, certo? Certo, certo. Aí está. Ainda usam. Oh, ela obriga-me a usar. Então, mas o casamento era a brincar, mas levaram o casamento a sério. Estou a brincar, estou a brincar. Elas são bonitas. São bonitas, sim. Mas levaram, não, mas podem-me responder, levaram o casamento a sério ou não? Vocês deram o beijo da praxe. Portanto, a relação já está em curso, verdade? Pouco a pouco. Muito pouco a pouco? Sim. Com calma, Teresa. Os outros comentam que vocês estão mesmo apaixonados. O que é que têm a dizer sobre isso? Apaixonados, não, mas... O amor andará no ar não. Ou não anda no ar? Vanessa! Vanessa. A Vanessa já está... Jéssica! É que a Vanessa também não respondeu nada, já estou traumatizada. Não, Jéssica! Dá-nos bem, Teresa. Dá-nos bem. Dá-se bem e pronto. Sim. É. Agora, a verdade é que a Jéssica não quer dormir com o Cláudio na mesma cama. Não. Não quer. Ele está farto de propor, não é? Ela até já disse, ok, podemos ir dormir para o sofá. Assim dorme um para aqui, outro para ali, mas na cama temos que ficar coiso. Oh, Jéssica, o que é que fica, quer ficar coiso? O que é ficar coiso? Que eu não preciso. O que é coiso? Então é não ficarmos juntos. Ah, o coiso é o juntos. É. Portanto, só na cama é que coiso e tal. Não. No sofá não pode acontecer nada. Não é nada disso. Não? Mas eu nunca propus à Jéssica. Nunca propôs à Jéssica dormir na cama dela, sou grandíssimo mentiroso. Pai, quantas vezes é que eu lhe diga? Até já propôs que ela fosse dormir para a sua cama, fosse dormir para o chão, irem dormir para o sofá. Sei lá quantas vezes, até já lhe perdi o conto, não é? Eu queria que ela dormisse bem. Eu disse, vem para a minha cama que eu durmo no chão. Até disse, olha, dorme a Alexandra também na cama, eu não me mexo, eu não faço nada. Jéssica, não deixou o rapaz dormir na cama consigo e com a Alexandra, enfim, com estas promessas todas, porquê? Tem medo que ele faça alguma coisa ou tem medo que ele não lhe faça nada? Não, não quero. Por quê? Por causa do coiso. Exato. Mas eu disse para a Alexandra e a Jéssica irem para a cama para dormirem. E eu ia para o chão. Por quê? Por causa do coiso. Não. Por causa das costas delas, elas têm que descansar bem. Ah, então, Jéssica, explica-me lá. No copo de água havia marisco. Disse, vou, mas é sair daqui que o marisco é afrodisíaco. Com medo que com a ajuda de alguma lagosta ele deitasse a pinça.
Foi? Oh, Teresa. Diga lá, Jéssica. Porquê é que queria fugir de uma comida afrodisíaca? Não, mas sempre ouvi dizer que é. Pois, mas não é. Não é, mas olha, é. No estado em que vocês andam, ainda por cima da mentira, até um termoço é erótico. Diria eu. Porque vocês andam aos beijos, agora digam-me que não. Não me lembro. Não? Quer-lhe dar um beijinho agora, Cláudio, para ver se ela se lembra? Não queres, não. Pois não? Sou tímido. É tímido. Ah. Não foi o que eu ouvi dizer, dê-lhe um beijinho aí no ombro. Agora? Sim. No ombro, que raio, Esparta! Vá, dá-me lá no ombro. É, mas é assim. Ai, tão tímidos que são. Valha-me Deus, valha-me Deus. Quer ver daqui a uma semana ou duas, quando as hormonas e as feromonas começarem a ativar? Você dizia, Cláudio, sou um cubo de gelo. Não sei se és capaz de me derreter. Isto era um pedido? Era uma esperança? Era o quê? Uma afirmação. Era uma afirmação. Porque você é um iceberg, não é? E só agora começamos a ver a ponta, será? Sim, bastante. É, não ouviu o que eu disse, claro. Eu também não vou repetir, porque não foi bonito. Não, repita, Teresa. Não, estou a dizer que você é um iceberg. Sou bastante. Portanto, só agora é que lhe começámos a ver a ponta, é isso? Do iceberg. Mas sou bastante gelado, sou. Mas não sei se irei derreter tão cedo. Bom, o que é que se vai passar entre vocês? Casaram, trocaram votos, beijaram-se, andam enrolados o tempo inteiro. Conte-me lá, Jéssica, o que é que vai acontecer? Gosta dele? Ele é giro. Não. Ela trata-me mal, Teresa. Vamos a tratar mal. Então não gosta dela? Não é a sua Barbie? É a Barbie? Ele não é o seu Ken? Mas ela trata-me mal todos os dias. Cala-te. Vamos aí com todas. Não tens vergonha? Não tem vergonha em quê? Anda sempre aí assim e assim. E não só. Há bocado vi a mão passar assim. Está a ver aquela mão marota que descai assim pela cintura até chegar quase ao joelho? Está a ver, foi o que aconteceu, Cláudio. A sua mão foi pum, por ali abaixo. Foi? Não dá por isso. Ok. Portanto, eu já ouvi dizer que agora entre vocês só vai haver o verbo pensar, é? É? É. Então vão para dentro pensar, que nós não sabemos em quê. Adeus, não conversam comigo, não os deixo mandar beijo. Não. Olha, estamos a ver o seu recipiente, filha. Vá para dentro. Beijinho.